Vai pra cá, Liu Vi versus Japa! Leu, quem mais um pouco? Liu Vi que começa, certo, meu mano? Veio trajado aí com a camisa do Corinthians. Do lado do estádio. Espero que represente com o seu time. E aí, DJ Ader? Fala comigo. Na moral. Ei! Eita! Vamos lá, pra cima, minha tropa! Vamos pra cima, minha tropa! Na moral! Sério, só. Ô, o bagulho é muito louco, a vida é louca mesmo. Ave Maria. Tá ligado? A gente só queria a calma. Suave, né, Zinho, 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 zinho. A vida é muito louca, cê tem que desenrolar. Vai matar ou vai morrer? É melhor cê não brincar, que a life não é GTA. Vai matar ou vai morrer? É DJ, cheiroso, marrento e posturado. Aqui quem vai em cima, mata quem tá do outro lado. Aqui quem vai em cima, deixa o japista piado. Cê vem do Japão, com a visão de olho fechado. Eu vim te amassar, eu sou um filho do fim, cê viu? Pra rimar, mandaram o melhor e o fuzil. Atirando na sua cara, é papo viu piu. Vai ser eliminado, te apelido de Brasil. Cê se fodeu, nem me ganha, eu sou tipo um deus. Já que tudo que você tem, o culpado sou eu. Fazendo fã no Detroit, não cansado igual o Beiros. Cê espera mais do time, do seu time espero menos. Então seja menos, filho, que eu te ensino como se brilha, eu ensino meu caminho. Hoje aqui não te dá tiro, mas não é tiro de sol. Cê tem a sua pressão alta, então hoje cê passa mal. Mas hoje vai se fuder. Vira o beat que cê vai entender. Eu, teu pressão alta deu pra entender. Mas você vai sofrer com isso, a pista salvou pra você. E cê não entende o isso. Não me manda calma, não me contento com isso. Cê vai amassar meu time, 2-0 amigo. Nós que tá amassando, corre atrás do prejuízo. E você vai ter que entender que uma coisa pra mim se é insignificante. Eu sou o Brasil, saí da Copa, cê me tirou da Copa, mas eu tenho umas taças na minha estante. E você vai ver que você é fraco na verdade. Aqui você vira freguês, você é a graça em 2023. O que você faz hoje eu fiz em 73. Muitos anos atrás pra se entender. Ou você vai entender que aqui cê evapora. É Brasil e Croácia, literalmente na hora. Eu sou maior que tu, você tá chegando agora. Isso que é foda, né, não, meu mano? Você é louco? Não vai falar muita coisa. Vamos que vamos, vamos. Barulho quem gostou do versado de Liu Vi. Computado. Diferentemente? Marcha. Barulho quem gostou das rimas de Japa. Japão a zero. É, cara, Japão está pedindo. Está computado. E tudo que vai. Então vamos, Zona Leste, na moral, manda aquela vibe sinistra, tira o grito do fundo do peito. É pro último Leste do ano, depois do ano que vem, caralho. Já vamos pra cima. Eu sou do time da Leste e você vai virar da Leste, porque você só evapora. Ontem você não rimou, hoje você chegou, mas já saiu fora. E hoje você vai ver que você não tá na improvisada. Eu sou da Leste no THT, a sua cara tá toda quebrada. E eu sou toda das quebrada, e você vai ver que você não é meu amigo. Já que você tá representando a Norte, o seu jardim vai conhecer o perigo. E não é jardim perigo, chama o prato pra rimar comigo. Porque o Liu Vi não dá jogo, ainda é fraco, ainda é menino. Dá pra ver que cê tá com sentido. Na verdade vai ser ficar puto. Sabe por que não vai fazer o tava da Copa? Porque cê nem passa da fase de grupos. Tem rima desse lado, vem geral, levanta a mão aí, levanta a mão aí. E a mão pra cima, minha tropinha, na moral. Yeah. Só tem duas opções, qual que vocês vão escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opções, qual vocês vão optar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar?
cê se fudeu. Vai passar por um fio do Agreste. Engraçado que chamaram você pra representar esse jogo do Nordeste. Ele falou que tava na Copa, mas pelo visto cê tá apanhando. Você não consegue nem ganhar com o seu grito e com seus amigos ganhando. Ah, isso que é foda, Japão. Agora cê vai tomar pau nesse show. Eu te amasso no dia seguinte, não importa o anterior, você é igual som. Mas já que ele tá falando, agora que você vai se fuder. Nós ganhou lá no dia de ontem, quem corre atrás do prejuízo é você, tá? Então melhor cê rimar, então melhor cê pensar. Subestima mais do que tá pouco, porque eu sou tipo matemática. Eu vou te explicar, pra você não. Quando é pra rimar, cê pagar é só dizer pagão. Fez um flow mó cantado, mó cansado e só soube bater a mão. Eu te ensino a técnica, como você tem uma métrica. Você é ruim em flow, em tudo, e além disso em estética. Yeah! Aê, aê, aê! Tá com preguiça de gritar terceiro? Tá, porra. Aí, vamos pedir barulho no chat só pra conferir. Por ordem de rima, barulho quem gostou das rimas de Japa. Barulho quem gostou das rimas de Liu Vi. Não, peraí. Japa. Liu Vi. Vamos lá, pelo barulho deu já. Pelo barulho deu Japão, eu senti que tinha gente que tá muito alto, só com certeza. Vamos que levanta vamos. A mão aí no visual, quem gostou das rimas de Japa, por favor. Certo. Firmeza? Certo. Pode abaixar. Levanta a mão aí quem gostou das rimas de Liu Vi, por favor. Eita porra. Ih, caralho. Quer contar? Quer contar? Ah, vamos aí. Vamos aí só então. Só pra não ter erro. Aí, mantenha sua mão esquerda, direita, prótese e o cotoco levantado. Quem gostou das rimas de Liu Vi? Aqui, a minha direita, tá ligado? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22, meu mano Liu Vi. Diferentemente, levanta sua mão esquerda, direita, prótese e cotou com muleta. Quem gostou das rimas de Japa, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. É isso. 30 e algo. É isso. Japa, pera, a próxima, rapaz. Agora é o time de vocês. Como é que tá aqui?